na frente há um tempo atrás. Um grupo de amigos se juntou numa sardinhada bem regada. E foi assim que tudo começou. Sardinha assada para mim é um compromisso. É neste momento e depois de um ano decorrido e às portas da festa, é uma sensação de honra pertencer a esta organização, a este grupo de amigos, que é aquilo que nos torna ao longo do ano. São 3 dias de imenso frenesi. É um sacrifício grande. Abdicamos de muita coisa durante um ano. Deixamos muitas vezes os nossos filhos, as nossas mulheres para estar aqui com o único objetivo que é, no último fim de semana de junho, proporcionarmos à Vila de Navente e a todas as pessoas que nos visitam um fim de semana de alegria, um fim de semana de festa, um fim de semana de amizade. Brilhantar o mar de sem igual. Festa da amizade. Para nós, Comissão 2018, foi um grande orgulho aceitar esta festa, realizar os 50 anos. É uma data histórica. A principal ideia, o nosso fundamento, foi homenagear todos aqueles que um dia vestiram esta camisola e já lá vão muitos anos, muitas comissões, muita gente. Comissões com 17, comissões com 16, comissões com 21. São muitas pessoas que durante um ano abdicam da sua vida pessoal. Acho que é com grande orgulho as pessoas que são da terra e realizar esta festa e no sábado à noite deve ser uma sensação incrível, sair à rua e sentir aquele calor humano das pessoas. A distribuição em si começa a ser preparada depois da entrada do touro. Todos os sardinheiros e pessoal envolvido dirigem-se ao estaleiro e é quando se começam a carregar os reboques com os fogareiros. São carregados novamente com o vinho, com o pão, com a sardinha, que às 10 da noite saem para a vila. O funcionamento, os tratores passam na vila, andam nas ruas da vila, vão deixando o vinho, o pão e a sardinha nos sítios pré-definidos por nós, onde já estão os fogareiros, e cada pessoa está livre de comer as quantidades de sardinhas que quiser e beber o vinho que quiser. Nada é cobrado, não há limite de pessoas para estar num fogareiro. É tudo numa base de amizade e de convívio entre as pessoas de cá. Um brinde. Festas da amizade.